Boa noite a todos, bem-vindos a mais um Fórum de Saúde e Performance 360 Graus. Hoje, no Dia Olímpico, o tema tinha que ser obrigatoriamente este, embora este ano seja um pouco diferente, porque não temos os Jogos Olímpicos como era suposto. Por isso, o tema do nosso fórum hoje será o atleta olímpico, os segredos por trás do sucesso. E quem melhor para falar, pessoas que tenham experiência na área e que tenha experiência olímpica. Por isso, temos hoje connosco o treinador Rui Ferreira, responsável pelo projeto Running Force. É treinador já com mais de 20 anos de experiência, treinado desde como a Salomé Rocha, que também está hoje connosco, e a Sara Catarina Ribeiro. Sara Catarina Ribeiro fez os mínimos também para os Jogos Olímpicos de Tóquio, e infelizmente este ano ainda não aconteceu. A Salomé já esteve nos Jogos Olímpicos no Rio de 2016, em que o Whitney teve a acompanhar durante esses Jogos Olímpicos. Um treinador com esta experiência, ter presente em campeonatos do mundo com os seus atletas e campeonatos da Europa. Por isso, obrigado, Rui, por ter aceito o nosso convite para estar aqui hoje connosco, a partilhar um pouco da sua vasta experiência. Certamente, a hora que vamos ter aqui hoje vai ser pouco para passar tanta informação e tanta experiência, mas esperemos que as pessoas que estejam a ouvir podem colocar questões ao longo do nosso fórum. Sempre que for possível, depois fazemos as perguntas a quem for direcionado. Temos também connosco a nossa atleta Salomé Rocha, atleta portuguesa, atleta olímpica de Portugal, que esteve presente nos Jogos do Rio 2016, como disse anteriormente, na prova de 10 mil metros. Uma atleta, também atleta do projeto Running Force, atleta do Sporting Clube Portugal, tem uma vasta experiência a nível do atletismo, embora ainda jovem, é uma das promessas e das atletas mais promissoras a nível do atletismo português. Tem a terceira melhor marca de maratona a nível de atleta feminina, que foi conseguida na maratona de Londres, onde conseguiu os mínimos para os Jogos Olímpicos de Tóquio. Por isso, obrigado, Salomé, por também estares presente aqui connosco hoje, partilhar a visão do atleta. Do atleta olímpico já esteve lá no palco que todos os profissionais do atletismo gostam de estar, que são os Jogos Olímpicos. Temos também a nossa colega Mariana Machado, que é fisioterapeuta e osteopata, além também de ser atleta do projeto Running Force, que também é atleta do Tata Trail está cada vez mais a se engarar na modalidade, sendo já campeã nacional, mas hoje está aqui mais para abordar a visão do fisioterapeuta, o impacto que as lesões podem ter na performance do atleta e o estado físico do atleta, a forma que se pode melhorar a performance do atleta através de alguns pormenores e da avaliação do fisioterapeuta. Obrigado, Mariana, também por teres tirado aqui um pouco do teu tempo, temos que a agenda é sempre completa, para estarmos aqui connosco. Então eu ia começar por fazer uma pergunta ao Rui, se tiver que intervir, também pode intervir. A partir do Nós sabemos que a Soma teve no Rio, por exemplo, de 2016. A partir de que momento, num atleta olímpico, é que se começa a definir o projeto olímpico seguinte? Ou seja, foi logo após os Jogos Olímpicos anteriores, ou quem nunca teve presente nos Jogos Olímpicos, é com bastantes anos de antecedência. Qual é que mais ou menos o período temporal que se começa a definir esse projeto? Olá, boa noite. Antes de mais, obrigado pelo convite. A questão é pertinente, embora tenha aqui alguns momentos que são diferentes. Uma coisa é a primeira vez que o atleta é olímpico, e no nosso caso, em particular no caso da Salomé, nós sempre tivemos o sonho olímpico, participar nos Jogos Olímpicos, de estar presente no maior palco do mundo, e isso durante muitos anos não passou de um sonho. Obviamente que depois, à medida que as coisas iam acontecendo, à medida que a atleta ia sendo mais competitiva, começamos a perceber que esse sonho estava cada vez mais perto e que era possível ser alcançado. Nós, para o Rio de Janeiro, tivemos o nosso trabalho com esse foco, mas sempre numa perspectiva de
ainda um bocadinho, não diria às escuras, mas quase, não sabíamos muito bem quando é que ia ser possível, se é que ia ser possível. Portanto, a partir do momento que depois alcançamos essa nova, nossa meta e esse nosso objetivo, obviamente que quem participa no, nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, depois, obviamente, o foco já está nos Jogos Olímpicos seguintes e a partir do momento que nós terminamos a participação no Rio de Janeiro em 2016, começamos a trabalhar com a perspectiva dos Jogos Olímpicos de Tóquio 2020. A primeira vez é sempre, como disse, é sempre uma incerteza e nunca sabemos muito bem. O sonho existe, acho que todos os esportistas que levam a competição, seja ela qual modalidade for, têm essa ambição, mas depois daí a concretizá-la vai muito e há sempre essa indecisão, essa incerteza se alguma vez se vai concretizar ou não. E no nosso caso também foi um pouco por aí, portanto, só muito perto do alcançar esse objetivo é que percebemos que tínhamos o nível competitivo suficiente para alcançar a marca de qualificação e permitir essa participação. Ou seja, de modo que eu percebi, num atleta que ainda não é olímpico, ou seja, que tem essa ambição, como todos os atletas, de chegar, aquela preparação, dos Jogos Olímpicos acontece só mesmo quase quando tem a certeza que vão lá estar presentes. Ou seja, o período temporal é muito mais curto, por exemplo, no caso de quem já esteve presente nos Jogos Olímpicos e já tem essa ambição de lá voltar. Aí estamos a falar quase de um período de 4 anos, certo? O principal foco é a qualificação. Essa parte é fundamental. Portanto, nós, enquanto não obtemos marca de qualificação, o trabalho tem que estar a incidir sobre esse grande objetivo. É escolher, no nosso caso, do atletismo, é apostar numa distância, aquela que nós entendemos que será possível alcançar a marca de qualificação, e depois trabalhar nisso até que a marca surja. Obviamente que depois, quando os atletas atingem um determinado nível competitivo em que a marca de qualificação é algo que está acessível e é algo que é mais ou menos fácil, naturalmente aí o foco já depois terá que incidir sobre a participação propriamente dita e já com o objetivo de algum resultado mais ou menos concreto. Mas antes disso, há sempre o processo de qualificação, que esse também é bastante difícil. É bastante doloroso e que exige também muito dos atletas e dos treinadores e de toda a equipa que envolve o processo, porque sem qualificação depois não há participação nos jogos. E muito agora a Salomé, mais ou menos a mesma pergunta. Quando ainda não tinhas ido a nenhum Jogos Olímpicos, o sonho certamente seria, lá estar presente. Sempre tiveste isso em mente, a partir de que momento é que na tua carreira, começaste a notar que podias lá estar e a trabalhar mais focadamente nesse aspecto? E depois, estando lá presente, se mal tiveste nos Jogos Olímpicos do Rio, o teu pensamento foi logo qualificar para Tóquio 2020, embora seja numa distância diferente. Estiveste lá nos 10 mil, certo? No Rio, e agora ias estar na maratona. Mas, o que é que sentiste nesse momento, em que, acabas o Rio, começas a pensar diretamente logo em Tóquio 2020? Olá, boa noite a todos, antes de mais, e obrigada pelo convite. É como o Rui diz, nós inicialmente, não é? Todos atletas, o grande objetivo é os Jogos Olímpicos, é o nosso grande palco. A partir do momento que começamos a ser cada vez mais competitivos, as marcas cada vez a serem melhores e a aproximarmos relativamente de marcas de qualificação para os Jogos Olímpicos, claro que depois começámos a focar-nos um pouco mais nisso, mas inicialmente, é como o Rui disse, não passa de um sonho, não é? Mas para o qual trabalhamos constantemente para tentar alcançá-lo o mais rápido possível, que é mesmo assim, queremos lá todos estar e, se possível, não sendo em final de carreira.
A partir do momento que fazemos a qualificação para os jogos e estamos presentes e foi atingido um dos nossos objetivos, no final o nosso foco vira logo para os próximos 4 anos, pensar qual a distância, qual a probabilidade que eu tenho de fazer um melhor resultado, e passa a partir daí, passa pelo novamente pelo processo de qualificação, pela consolidação da marca, pela consolidação de toda a competição. Tudo é planeado ao mínimo pormenor, porque na alta competição o mais pequeno pormenor conta. Rui, a nível do planeamento das épocas em si, estamos a falar, lá está, no caso da São Mac, foi um período temporal já definido quase entre os dois jogos e com a qualificação pelo meio, de forma que é normalmente definido esse tipo de ciclos de treino, as provas, quais é que são as provas que vais competir, com ritmos mais elevados, outras com ritmos mais baixos, provas de treino, se vais fazer muitos quilómetros, mais treino de séries, mais treino de contínuo. Como é que são feitas esse tipo de planeamento de treino? Como é que é gerido isso ao longo deste período de quatro anos, quando assim é, como treinador? E depois, como é que tem dificuldade às vezes em passar essa mensagem aos atletas? Porque nós, na área da fisioterapia, nós também trabalhamos com os atletas e nós sabemos que eles gostam de competir, competir, competir. Às vezes é difícil pôr-lhes um pouco de travão, mas é importante essa disciplina, saberem qual é que é o método, qual é que é o protocolo de treino, qual é que é o ciclo de treino que têm que fazer e não fugir muito daquilo, porque senão podem estar a estragar e deitar tudo por água abaixo. Normalmente, quando é que vocês definem esse tipo de método de treino? Como é que se definem as provas? Quais é que são as provas para competir? Quais é que são as provas para treinar? Como é que isso é feito? Porque estamos a falar ainda de um período de tempo ainda considerável. Normalmente, o plano é feito, obviamente, na perspectiva dos Jogos Olímpicos. Nós temos uma ideia temporal do que é que pretendemos fazer em cada ano e depois dividimos cada ano nos nossos objetivos a curto e a médio prazo. Os objetivos têm que ser sempre, em termos competitivos, têm que ser sempre de acordo com os objetivos individuais do atleta e de acordo com o clube que elas representam. Neste caso, a Salomé representa. O clube tem os seus próprios objetivos, competições próprias que exigem que o atleta esteja na sua melhor forma para fazer face a essas competições de âmbito coletivo. E depois nós temos que, de certa forma, traçar um plano que permita alcançar todas essas metas que nos propomos. Nomeadamente os objetivos individuais, que passam muitas das vezes, ou já passou pela questão dos 10 mil metros. Depois há sempre uma época mais propícia para fazermos crosses, até porque depois há objetivos do clube que passam por essa vertente também. Há objetivos de pista coberta e pista ao ar livre, também em função do clube. E depois lá no meio nós encontramos sempre um pouco para os objetivos individuais de cada atleta. Na questão que falou, na questão da competição e da motivação dos atletas em competirem muito, é um facto que nós temos que arranjar aqui objetivos que o atleta se sinta motivado, que esteja focado, que seja uma fonte de inspiração para que ele treine e que se envolva no processo de treino da forma mais eficaz e da forma mais completa que possa. Mas felizmente com a Salomé eu não tenho problemas de ela querer bastante competição. Nós trabalhamos juntos desde sempre, desde que ela é atleta que tem a mesma equipa técnica. Nós felizmente este tempo todo de trabalho permite-nos aqui quase que nem falar. Nós olhamos um para o outro e percebemos o que é que vai na alma, o que é que vai na cabeça do outro. Portanto, ela já sabe que eu sou apologista de que o atleta deve treinar bem e só depois é que deve competir. Portanto, competir pouco, mas bem. Eu não sou muito apologista, não gosto nada de pôr atletas
a treinar nas competições, portanto, acho que não faz muito sentido. A Mariana está-se a rir porque de vez em quando temos esse tipo de discussão. Portanto, eu defendo que o atleta vai para a competição para dar o seu melhor, para dar o máximo. Não acredito muito nos treinos em prova. Acho que, obviamente, que uma prova em que o atleta deu o máximo vai tirar elações, vai adquirir mais experiência, vai tirar aspectos positivos e negativos da sua participação. É uma aprendizagem também, mas em termos de ritmo imposto, em termos de entrega, acho que deve estar no seu melhor e deve estar no máximo e deve fazer aquilo que melhor conseguir. Portanto, é sempre gerido dessa forma. Há um planeamento que nós vamos estruturando. Obviamente que o foco está muito mais no curto e médio prazo, mas sempre com o olho lá longe, nos 4 anos do ciclo olímpico. E obviamente que no caso da maratona, até porque há poucas oportunidades para o fazer, o atleta não tem assim não, a mesma facilidade para fazer 10 mil metros ou para fazer 5 mil metros ou distâncias mais curtas, porque pode fazer muito mais vezes. A maratona não. A maratona faz uma, eventualmente duas por ano. Portanto, tem que ser bem planeado, tem que se escolher bem o sítio, tem que se escolher bem a altura e temos que preparar bem esse momento para que o atleta chegue à competição e esteja no seu melhor em busca do objetivo que se pretende. A pergunta que tinha a fazer, o já respondeu um pouco, lá está, que quando é para competir, é para competir, quando é para treinar, e que não é muito apologista de fazer treinos em competição. A pergunta que tinha a fazer é mesmo essa. Quando há esse tipo, pode falar um pouco também da experiência que tens com outros colegas, quando têm esse tipo de treino em competição, sentem falta às vezes, ou que o corpo pode dar mais e que conseguiam fazer melhor, mas que têm que cumprir, lá está, aquela metodologia do treino, porque senão podem estar tudo a perder. Sentem também isso, ou seja, hoje se calhar ia fazer esta prova mais no ritmo de treino, fazer algum trabalho específico dentro da prova, mas se calhar até me sentia bem para hoje chegar lá e competir. Como é que vocês me gerem, às vezes, o que vem da alma do atleta, a competição, para com a metodologia e com a responsabilidade do de metodologia de treino? É como o Rui diz, eu não faço provas em treino. Aquela coisa de vou só ver como é que me sinto, ou vou só ver como é que vou ver durante o ritmo, durante a competição. Eu sou daquelas pessoas que a partir do momento que me metem a dorsal, esqueçam a prova treino. A partir do momento que eu tenho dorsal, aquilo é competir. E como se chama, eu costumo dizer muito, para treinar, treino em casa. Tem muita estrada para treinar. Claro que nós precisamos de competição, é lógico, mas eu já trabalho com o Rui há 15 anos e com o Cia Santos, foram sempre os meus treinadores. E desde sempre fui habituada a competir pouco, mas bem. Não sinto aquela necessidade de competir muitas vezes, porque aí está, fui ensinada assim mesmo, e um atleta tem que perceber que se quiser competir ao mais alto nível tem que fazer poucas competições, porque a competição em si causa um desgaste muito maior do que um treino, e temos que perceber, por muito que se vá numa competição a treinar, acaba sempre por haver um desgaste, e aí está, uma pessoa acaba por sentir aquela adrenalina de estar numa competição, nunca vai fazer o que fazia num treino. Vai sempre exagerar um pouco mais, se calhar não vai ao limite, mas acaba por exagerar-se sempre um pouco mais. E então, aí está, eu no meu caso, cada vez que vou para competir, vou para dar o meu máximo. A nível do planeamento, lá está, dos treinos, a carga e o volume de treino também é importante gerir. Rui, de forma é que normalmente percebes, mesmo a nível de atletas, se calhar estamos a falar de atletas profissionais, que às vezes também têm dificuldade
aceitar o que vocês lhes colocam ou que lhes propõem a nível do volume de treino. Têm a sensação que às vezes alguns atletas sentem que estão a treinar pouco ou que acham que aquilo é insuficiente, mas a vossa felicidade é de tal forma, ao final destes anos todos, que já se defines que é assim, é porque é aquele o treino mais adequado para aquela altura do ano, para aquela altura da época e para os objetivos que têm a curto e médio prazo. A minha forma de trabalhar é, eu faço o plano de treino de qualquer atleta e quando estamos a pôr em prática, principalmente nos treinos em que fazemos na pista, os treinos específicos, eu tenho por sistema explicar aos atletas o tipo de trabalho que estão a fazer e quando assim é, quando o atleta, e depois também vai muito do atleta querer ou ser mais curioso, ou ser mais interessado sobre o processo de treino, sobre estas questões mais técnicas. E há atletas que exigem muito de mim, que fazem muitas perguntas e que querem saber o porquê deste tipo de treino e não aquele, o porquê deste número de repetições, até o porquê deste tempo de recuperação. E eu não tenho qualquer problema em explicar e em envolver o atleta neste processo. Até porque, se ele souber o que é que está a fazer, que tipo de zona é que está a treinar e que tipo de energia está a solicitar e que tipo de campo fisiológico está a incidir, o atleta está muito mais empenhado, motivado e mais confiante naquilo que está a fazer. Portanto, eu tenho por esse hábito envolvê-los, conversar sempre com eles e explicar tudo aquilo que lhes vai na alma. Outra coisa também é um facto: o atleta, se é um atleta de alto nível, e se está sujeito a treinos de grande intensidade e grandes volumes, e eu tenho essa experiência, reclama sempre. Portanto, há um atleta que eu tenho que eu até lhe digo que às vezes parece que faz parte ela diz que ah, okay, estou a ser eu mesma, portanto, ela tem que sempre reclamar. E depois também cabe ao treinador desvalorizar a situação e perceber quando é que o atleta está a reclamar quase que por instinto e que não tem qualquer tipo de maldade aquilo que está a dizer ou não tem qualquer intenção de contestar os métodos ou as ideias do treinador. Mas é uma forma de exteriorizar, digamos, aquele sentimento de quem vai ter que passar por uma sessão de treino bastante exigente e ele tem que reclamar com alguém e nada melhor do que o treinador que está ali ao pé e que percebe o que é que está a acontecer e pronto, e eu não tenho qualquer problema nessa situação, o atleta reclama e eu faço conta que não ouço, às vezes até entro na brincadeira e às vezes até gozo um bocadinho com a situação, mas no final, quando o atleta faz todo o treino na sua íntegra e cumpre tudo aquilo que lhe foi pedido, o atleta sabe reconhecer que foi uma sessão positiva e que o treinador tinha razão naquilo que lhe estava a pedir. Salomé, esta cumplicidade e este explicar das coisas por parte do treinador e a cumplicidade que vocês têm com a vossa equipa de trabalho, com o vosso treinador, que é o também que passa mais horas convosco, é fundamental para terem a confiança e terem certeza do que está a ser feito, está a ser bem feito, que têm ali aquele apoio e que podem confiar a 100% no que está a ser dito. Estão todos a caminhar no mesmo sentido. Essa relação do treinador com o atleta também acaba por ser fundamental no sucesso do atleta depois em competição. Claro que sim, a base do sucesso, por exemplo, no meu caso e do Rui, deve-se simplesmente à confiança. Só isso. Como o Rui diz, acabámos por reclamar de vez em quando umas séries disto ou daquilo, mas nunca chegámos a um treino e dissemos: não faço isto, ou hoje não dá, não me apetece, eu não consigo. Não, nunca. Sempre que vamos para o treino, vamos para terminar o treino. O nosso treinador conhece-nos muito bem, trabalha connosco já há bastante tempo
E sabe perfeitamente que se as coisas não estiverem a correr bem, ele será sempre o primeiro a mandar parar e a explicar a situação, o porquê de mandar parar e tudo mais. Isso reflete-se também nas competições. Como é lógico, antes de prepararmos qualquer competição, o Rui inicialmente fala com todos nós, diz com os atletas, não é? Diz-nos a fase que vai ser exigente, como é sempre, não é? Mas alerta-nos para tudo o que iremos passar naquela preparação, para nós não acharmos tão anormal a exigência, que por si só já é grande. Mas claro, aí está, a partir do momento que entramos para um grupo, temos que estar todos a remar para o mesmo barco e temos que confiar 100% no trabalho. Posso dizer que se o Rui qualquer dia disser, olha, atira-te abaixo de uma ponte que vais bater um recorde do mundo, eu atiro-te. Porque confio nele de tal maneira que se ele diz que é assim, é porque aquilo vai fazer efeito. E é isso. Apesar de termos uma relação profissional, sabemos separar perfeitamente a profissional da pessoal. Posso dizer que o Rui é meu amigo, converso com ele, sabe tudo o que se passa de mim. Se eu precisar de ajuda fora do âmbito profissional, fora disso, e posso ligar com ele a qualquer hora e sei que ele está lá sempre para mim, mas a partir do momento que eu entro na pista, eu sou exatamente tratada da mesma forma que é tratada, neste caso, por exemplo, a Mariana, no caso do Paulo, no caso do João, que é um também dos nossos atletas que também está na Holanda, eu sou tratada exatamente da mesma forma. Não é por eu fazer disto profissional, não é por ser atleta de alta competição que o Rui separa as coisas, não. A partir do momento que entramos todos naquela pista, para o Rui, nós somos todos iguais. Uns têm uma exigência maior, outros têm uma exigência menor, mas o Rui trata toda a gente da mesma forma e acho que é isso a base do sucesso dele e a consolidação do nosso grupo. O nosso grupo, neste caso a Running Force, todos os atletas que lá entram, passam a fazer parte, entre aspas, apesar de ser um grupo de treino, ao mesmo tempo também começamos a tornar-nos um grupo de amigos, ajudar-nos constantemente uns aos outros, porque todos contam, desde o que vai na frente ao que vai em último. Todos têm alguma coisa para ensinar uns aos outros e acho que é isso a base do sucesso de todo nós, de todos nós. E, por exemplo, neste caso tínhamos o Paulo que vou falar, ele tinha 3 horas e 24 à maratona, começou a treinar com o Rui, baixou para 3 horas e 17 e parece que nós mesmos estávamos mais felizes que o próprio atleta que tinha feito, neste caso o Paulo. Nós vibrávamos com aquilo, aí está, nós todos vibramos com as vitórias de cada um e acho que é isso que nos torna um grupo coeso e bastante forte. Bem, a nível de treino, um atleta de meio fundo, os treinos baseiam-se apenas em correr ou há outros aspectos de treino que devem ser trabalhados para além da corrida? O atleta deve fazer muito tipo de trabalho, o trabalho diferenciado, e está longe de ter só corrida. Para além da corrida e a corrida a várias intensidades, portanto, o atleta nunca faz corrida contínua ao mesmo ritmo, o atleta faz treinos intervalados com vista a várias zonas de treino e à solicitação de várias componentes fisiológicas. Mas depois, para além disso, há um outro tipo de trabalho que é feito, nomeadamente ou aquele que se diz que é o trabalho invisível, nomeadamente o trabalho da recuperação e do descanso, nomeadamente o trabalho de biomecânica, da prevenção de lesões, ao trabalho na componente psicológica e o atleta ter a sua mente limpa, que lhe permita canalizar toda a sua energia para o seu trabalho. Portanto, há o trabalho da componente da nutrição. Portanto, tudo isso é parte fundamental do processo de treino. Um atleta que queira chegar a patamares competitivos elevados
não pode apenas fazer corrida, tem que fazer muito mais do que isso. Portanto, o atletismo de hoje em dia é quase que envolto de uma ciência, é tudo muito, ou recorre muito a outras áreas que acabam depois por complementar o trabalho do treinador, ou acabam por dar ferramentas ao treinador para que o trabalho tenha sucesso. Portanto, sem essas áreas complementares, nada disto seria possível e o trabalho do treinador ficaria bastante comprometido. Falaste aí no aspecto do trabalho complementar, do trabalho invisível e também relacionado com a parte da prevenção de lesões. Agora, puxa, deu um mote também para chamar a Mariana agora aqui à nossa conversa. Mariana, a nível do pouco que o Rui estava a comentar, esse trabalho invisível, do acompanhamento, falou vários profissionais, desde o psicólogo, o nutricionista, o fisioterapeuta na parte da recuperação e no trabalho específico, no treino de força. Qual é o papel, agora, puxar mais para a área da fisioterapia, porque é a tua área, qual é o papel do fisioterapeuta no atleta, por exemplo, a este nível? Qual é a importância, por exemplo, deste trabalho invisível, nomeadamente, qual é que é a parte mais importante? É mais importante recuperar, é mais importante fazer um trabalho específico de prevenção de lesões, é mais, o que é, ou está tudo mais ou menos, é tudo importante em fatias diferentes e momentos diferentes da época? Boa noite, antes de mais, e antes de responder à tua pergunta, vou dizer que as pessoas devem mesmo aprender com que estas duas pessoas estão a dizer, porque realmente um atleta como eu e tu, Bruno, que começámos há pouco a correr, nada melhor que ter exemplos como a Salomé e ter um exemplo de um treinador como o Rui para nos ensinar a correr e a evoluir. Depois, tendo em conta a tua pergunta, o treino de força, por exemplo, a fisioterapia, as massagens desportivas, uma consulta com o ortopedista ou com o médico de medicina desportiva é fundamental. Depois, como é que nós conseguimos prever as lesões? Isso é muito relativo e tem a ver com também o planeamento de treino que o treinador tem. Eu funciono muito bem com o Rui, ele é meu treinador, mas antes de mais também é o treinador dos atletas que eu treino a nível de força. E depois é importante eu saber as provas que elas fazem, planear qual o objetivo para aquele mês, e aqui em função disso eu consigo planear o que é preciso. Se é preciso uma prevenção maior a nível de força, se é preciso uma prevenção maior a nível de lesão muscular. E aí planeamos os dois em consonância com o médico também, que é acompanhado por elas, e tudo em função da atleta, porque também é importante saber como a atleta se sente, porque eu muitas vezes perguntei a elas, aliás, todas as vezes perguntei a elas se no dia seguinte ficaram com dores, porque é importante nós sabemos no treino, o pós-treino de força vai provocar alterações na corrida, e é isso que nós temos que ter em atenção, as cargas. A amplitude do treino que fazemos, isso é fundamental. E antigamente, vou falar de treino de força porque na atualidade toda a gente fala agora do treino de força no atletismo e antigamente não se falava. E é importante porque os recordes de antigamente aconteceram, é um facto, e antigamente eles não tinham treino de força nem tinham treino de mobilidade, mas agora, hoje em dia, se calhar essas atletas que tinham os recordes não conseguem andar ou não conseguem correr. E a prevenção a longo prazo para essas atletas era treino de força, envolvido com outras técnicas, mas a nossa prevenção e o nosso objetivo é a longo prazo. É que a Salomé ou todas as atletas olímpicas ou atletas profissionais consigam ter uma carreira muito mais longa. E com um objetivo sempre elevado. Salomé, a nível desse tipo de trabalho invisível, como é que vocês atletas lidam um pouco com esse trabalho? É aquele trabalho de sacrifício, porque a vossa praia é a pista ou a estrada, ou também já começam a ter cada vez mais a consciência da importância de cada pormenor e da intervenção de todos estes profissionais que além do treinador, estamos a falar do psicólogo, do nutricionista, do psicologista, do fisioterapeuta. Como é que já começam a ter mais consciência
Notas que as atletas profissionais começam a ter mais consciência da importância desse tipo de acompanhamento multidisciplinar e, por exemplo, no caso do treino de força, a importância do treino de força tem no atletismo? Sim, claro, aí está, foi o que falávamos há bocado, todos os pormenores contam para que seja uma melhoria constante. Para nós, claro que é desgastante, mas aí está, não é sacrifício porque nós sabemos que é algo que nos irá, iremos tirar partido disso. O facto de prevenirmos as lesões, com o caso do treino de força, o facto da nossa mente, no caso da psicóloga, estar mais tranquila, o facto da nossa alimentação estar mais cuidada e controlado o nosso nível de peso com o nutricionista, tudo isso são pormenores que irá sempre contar, irão sempre ser fundamentais na competição. São coisas que toda a gente tem que ter em atenção, e no nosso caso aí está, o Rui trabalha com todos os intervenientes no nosso processo, ou seja, com toda a nossa equipa. E no nosso caso, atletas, está, o treinador trata de tudo, o atleta só tem que pensar em treinar. E é basicamente isto que se passa entre mim e o Rui. O Rui só me diz: hoje tens que fazer isto, e eu vou fazer aquilo. Amanhã tens consulta no psicólogo, e eu vou ao psicólogo. Amanhã tens outra coisa. E é isto durante o nosso período competitivo, pré-competitivo, pós-competitivo, é durante todo o período. Aquilo é delineado, tudo é apontado para, aí está, para aquela competição ou para o que iremos fazer. Tudo isso é delineado, todo o processo é delineado pelo Rui, pela equipa técnica, eles informam-nos e nós cumprimos. É exatamente isto. Sabemos que o trabalho de força é fundamental para prevenir as nossas lesões, então nós temos trabalho de força. Sabemos que o psicólogo é fundamental para a nossa mente, temos o psicólogo. E é assim que trabalhamos já há vários anos, não é desde agora, mas sim há bastantes anos que o Rui tem esta forma de trabalhar. Aí está, às vezes brincamos que é o Rui é o maestro. E põe toda a gente em sintonia a funcionar e a trabalhar para nós. Ou seja, porque eu percebi agora das palavras de Salomé, o treinador acaba por ser quase o elo de ligação entre o atleta e a restante equipa de trabalho que está à volta do atleta, porque também é a pessoa que passa mais tempo com ele, percebe melhor as necessidades dele, que foi quem planeou o seu trabalho, e esse elo de ligação acaba por ser quase um ponto-chave, quando essa ligação se quebra, acaba por todo o trabalho estar em desarmonia ou desintonizado, pegando um pouco também naquilo que a Samara disse do maestro, acaba por estar um pouco desintonizado todo esse trabalho e acaba por se perder, se calhar, a mais-valia que se ia buscar da intervenção das várias vertentes e das várias disciplinas. Ou seja, acaba por ser o treinador, acaba por ser um pilar de ligação entre a atleta e a restante equipa de trabalho, porque tem que haver essa ligação entre todos. Se calhar, para melhor perceber isso, o ideal é recuarmos ao passado e percebermos que quando eu começo com estas atletas no seu processo de formação, o treinador é que faz tudo. Numa altura em que o atleta é jovem, iniciado, juvenil, o treinador, infelizmente em Portugal as condições não permitem que seja diferente, mas o treinador faz tudo. O treinador é o treinador, é quem dá o treino de força. É quem está ali a apoiar o atleta e quase que fazer de psicólogo, é o motorista, enfim, nós temos o papel de todo o trabalho que é feito em volta do atleta. À medida que as coisas vão evoluindo, que o atleta vai crescendo, que o processo de formação se vai fazendo e que o grau de exigência naturalmente vai aumentando, é necessário o treinador recorrer a vários profissionais de outras áreas, até porque o treinador não domina as áreas todas, ou o treinador não é especialista nessas mesmas áreas, não é? E o treinador sente ele próprio necessidade de procurar apoio para complementar e para que o trabalho que é feito seja feito de uma forma mais profissional,
Portanto, se o treinador dá o treino de força, mas se a dada altura tem necessidade que sejam outras pessoas a fazer esse mesmo trabalho, numa perspectiva de ganhos de força, prevenção de lesões, naturalmente que há pessoas especializadas nessa área que podem dar uma ajuda. Se depois existem condições para incluir um psicólogo, para incluir um biomecânico, para incluir um nutricionista, obviamente que nós, enquanto iniciados, os juvenis, o treinador consegue dar alguns conselhos no âmbito de uma boa alimentação, mas à medida que as coisas vão acontecendo e que o nível competitivo vai aumentando, o treinador deixa de ser eficaz nessa vertente. Portanto, terá que recorrer aos trabalhos do profissional dessa área. Da mesma forma que elas, enquanto jovens, era eu que fazia as avaliações de lactato, era eu que determinava limiares, aeróbio, anaeróbio. Portanto, e a dada altura também sentimos necessidade que esse trabalho seja feito por um fisiologista com maior rigor, que nos dê noção de mais variantes, que nos dê mais conteúdo, para que o nosso trabalho seja ainda mais eficaz. Portanto, como sou eu, ou como é o treinador que está com as atletas desde o seu início, é natural que depois seja o elo de ligação com todas essas áreas e com todos esses profissionais que estão aliados ao processo de treino. Portanto, e essa comparação, essa analogia do maestro é interessante porque, de certa forma, eu é que estou próximo da atleta, eu é que percebo o momento atual e tenho uma visão muito mais global e depois tento pôr toda a gente em sintonia para que o nosso objetivo seja alcançado. É um objetivo da atleta, que é o mesmo objetivo do treinador e que todos os profissionais que nos rodeiam têm também como objetivo o sucesso daquele atleta. Portanto, se eu os conseguir pôr todos em sintonia, a trabalhar, não de forma isolada, mas em harmonia, em prol do rendimento do atleta, portanto, tanto melhor. Aí as coisas tornam-se bastante mais fáceis. Essa ligação entre o atleta e o treinador é uma mais-valia, mas depois para o treinador também é uma dor de cabeça quando acontecem situações, por exemplo, quando existem momentos de lesão que mete um pouco o travão em todo o processo. É quase que às vezes pode-se pensar que se está a deitar as coisas a perder, estamos a perder o fio à meada quando acontece a lesão. Ou seja, o treinador acaba por ser quase também um apoio, aquele apoio para o atleta naquele momento, porque sabemos que a lesão num atleta é sempre encarado como um momento negativo, é um momento que deixa de competir, que deixa de treinar como queria, que pode ver os seus objetivos a fugir-lhe entre os dedos, e o treinador tem que saber, é um ponto fundamental também aí, porque tem que saber gerir toda essa situação, saber dar o conforto também ao atleta, e ter que fazer uma redefinição de todo o processo. No nosso caso, e atenção, é o nosso caso, há grupos de treino que estão organizados de forma diferente, há treinadores que têm relacionamentos diferentes com os respectivos atletas, portanto, não é uma questão de dizer o que é que está certo ou o que é que está errado, é a nossa forma de trabalhar e que nós evoluímos e foi assim que as coisas foram acontecendo, portanto, é assim que estamos organizados e dificilmente irá ser diferente. Mas o atleta é um facto, o atleta entrega tudo às mãos do treinador, isto é, desde a contratação para uma prova, discutir questões financeiras, desde o relacionamento com o empresário, desde a questão quando o atleta está lesionado, nós chegamos ao cúmulo, o treinador é que marca as consultas, é que marca os exames, é que tenta ver, é que tenta apressar os timings. Portanto, nós organizamos assim, damos bem assim. Eu não, obviamente que a responsabilidade é muita, mas a responsabilidade já existe e eu encaro isto com grande seriedade. Portanto, não, a responsabilidade acrescida não me assusta, pelo contrário, é uma forma que eu tenho até de me sentir com o processo mais ou menos controlado. Portanto, eu não, acaba por ser confortável. Estável, de certa forma, isto está nas minhas mãos porque eu consigo determinar os timings que eu entendo, consigo
gerir as coisas à minha maneira, e o atleta, como tem grande confiança no treinador, e só assim é que as coisas resultam, no nosso caso, porque há uma grande confiança, elas depositam 100% de confiança no meu trabalho, e isso permite que eu depois tenha aqui alguma margem de manobra para gerir o processo com todos os profissionais que nos rodeiam, e o atleta acaba por ter a vida mais facilitada, não tem metade das preocupações que era suposto ter. O atleta está tranquilo, concentrado, focado no seu trabalho, única e exclusivamente no seu trabalho. Quando as coisas correm mal e quando há uma lesão ou quando as coisas efetivamente levam-nos a uma paragem, entra o ombro amigo também do treinador, entra aqui a primeira pessoa a quem o atleta liga a contar as suas frustrações, a dar conta da sua tristeza, é o treinador, porque nem sempre o familiar em casa percebe o que é que vai na cabeça do atleta, porque não está dentro do processo de treino. Muitas das vezes o familiar, o companheiro, os pais, os irmãos, enfim, os familiares mais próximos, como não estão dentro do atletismo, ou do processo de treino, ou dos motivos, não têm a mesma visão que o treinador, não conseguem ter, se calhar, a compreensão, não conseguem perceber o que é que está em jogo, o que é que o atleta perdeu, a importância daquilo que perdeu. E o treinador, obviamente, tem que estar presente, não é só nos bons momentos, é principalmente nos maus momentos, o treinador está lá para dar o apoio necessário. Mariana, a nível da área de recuperação, da fisioterapia, quando há uma lesão, saber gerir também as expectativas e pôr também às vezes um travão no atleta acaba por ser difícil e uma tarefa árdua. Mas qual é que é a chave para se conseguir fazer esse bom acompanhamento quando há uma lesão, principalmente num atleta de alta competição? Espera, espera. Estás a ouvir? Podes falar. Sim. Para quem gosta de desporto e ama desporto, ser um atleta de alta competição ou um atleta olímpico, no nosso gabinete é uma grande responsabilidade e é uma paixão. E o truque é tentar dar a oportunidade de eles praticarem outros desportos. Se a lesão for realmente impeditiva de correr, o truque é tentarmos dar outras atividades, manter a forma física, manter a cabeça ocupada, porque eu não tenho grande experiência, mas tenho já alguma e noto que a parte psicoemocional é mesmo muito importante. E um atleta olímpico, um atleta de alta competição, em que o trabalho dele é correr, é como um funcionário de uma fábrica que não consegue ir, passado uma semana, não consegue trabalhar. E é igual, é muita responsabilidade. A nível psicoemocional, temos que trabalhar muito bem isso e ocupar a mente, dar otimismo e fazer com que consigamos recuperar a lesão o mais rapidamente possível, mas pensando sempre no 100%, porque não é recuperar 50% só para correr logo a seguir, porque a longo prazo vai correr mal. Então, o truque é mesmo pensar noutras atividades desportivas, como natação, bicicleta, que é o caso que nós temos mais fácil para dar, que nos ajudam a manter todo o atleta mais concentrado e otimista na recuperação. Além do mais, é importante ter comunicação com o treinador, porque eu neste caso tenho sorte, porque o Rui, sem dúvida, é um treinador muito preocupado e o tal maestro está sempre em comunicação com os funcionários, que somos eu, neste caso, o médico, o nutricionista, e ele literalmente está sempre a perguntar-nos a nossa opinião, se deve treinar, se não deve, o que é que deve fazer. E no fundo é isso, a peça-chave é o trabalho multidisciplinar que tem que acontecer e o atleta é uma A nível da lesão, para além de ser importante recuperar, também é importante perceber o porquê é que aconteceu, certo? O porquê é que se deu aquela lesão. De certa forma, como é que é feita esse tipo de trabalho? Se consegue explicar de forma resumida que aspectos é que se podem avaliar e o que é que se pode ver na abordagem quando estamos a abordar uma lesão, no perceber o porquê, que é, às vezes é mais importante perceber o porquê do que tratar. Sim, sem dúvida.
No fundo, para prevenir, recuperamos a lesão, mas é importante também saber a causa, porque para prevenir recidivas. E para prevenir é importante analisar a corrida, o fator biomecânico da corrida, a análise da postura estática e dinâmica da pessoa, falar com o fisiologista, porque a nível nutricional, a nível de análises clínicas, pode estar ali um fator que nos impeça de recuperar mais rápido, por exemplo. Uma lesão apareça no momento em que não está total, e é importante analisar todos esses fatores, mas além do mais, é mesmo importante analisar o tipo de corrida. E eu posso dizer o caso da Salomé, se ela não levar a mal, em que realmente a postura modificou desde o treino de força, desde todo o tipo de trabalho que ela teve, e eu acho que isso aumenta sempre a performance de um atleta e previne a lesão. E é importante também o treinador, durante os treinos, começar a analisar essas alterações que podem haver na corrida, porque realmente o Rui também muitas vezes me diz alguns pormenores que vai analisando na própria corrida dos seus atletas, isso vai influenciar, sem dúvida, as recidivas e a lesão. Dizer, além do tratamento, o mais importante é uma avaliação muito completa, porque constantemente fazer análises clínicas. Isso é muito importantíssimo para nós sabermos melhorar e sabermos prevenir. Salomé, não sei se já tiveste assim, uma lesão assim, mais complicada, mas o momento de uma lesão para um atleta, por exemplo, do teu nível, é sempre aquele momento de ir quase ao fundo, mas olhas para a lesão como um momento de negativo ou como uma oportunidade para melhorar e para ficares mais forte futuramente? No meu caso é o fim do mundo, quase. É como o Rui diz: a primeira coisa quando eu, por exemplo, não consigo correr, ligo para o Rui, começo a chorar que nem uma desalmada, e ele, tipo, de género: calma, respira, conta-me o que é que se passou. Tipo, começo ali a chorar porque acho que o mundo vai acabar, e só depois de falar com o Rui é que consigo me acalmar, e ele é sempre a primeira pessoa a resolver as coisas. No caso de um atleta à lesão, não há psicólogo, não há fisioterapeuta que lhe vai lá, é mesmo o treinador. No meu caso, é o treinador, só ele é que me consegue mesmo acalmar, porque bem podem me dizer: ah, vai fazer bem, não, não vai, eu choro. E só o Rui é o único que me consegue, porque está, conhece-me tão bem que sabe o que dizer naquele momento, quando para nós é quase o fim do mundo. Por exemplo, quando eu preciso fazer um exame e não consigo, tipo, fazer o exame na hora, ou porque um atleta não pode esperar 2, 3, 4, 5 dias para fazer um exame, tem que ser feito o mais rápido possível para conseguirmos atuar. E se eu não conseguir marcar o exame, a primeira pessoa para quem eu ligo é, a primeira pessoa não, a única pessoa para quem eu ligo é: Rui, eu não consigo marcar o exame, por favor, trata disso. Eu não consigo, eu não sei o quê. E começo, tipo, a chorar outra vez. E ele, calma. Ele basicamente, acho que fala com meio país, e ele lá consegue com que eu vá fazer o exame. Mas aí está, é a nossa forma de trabalhar. É como o Rui diz: eu não penso em mais nada senão no treino. Eu não tenho preocupação de tenho que ir ai, tenho que marcar consulta com o médico. Não, o Rui, no planeamento que ele faz, já está lá marcado quando é que eu tenho que ir ao médico, quando é que eu tenho que fazer análises, está tudo apontado. Eu não me preocupo mesmo com nada, eu só tenho basicamente me preocupar em treinar. Eu não me preocupo com contratos, com o meu contrato com clubes, com contratos para provas, no estrangeiro. Eu não me preocupo com nada disso. O Rui chega à minha beira e diz: em tal dia tens uma competição. E não me preocupo mesmo com nada. Eu só me preocupo basicamente em treinar, e tenho a noção que isso é uma mais-valia para mim, porque é um fardo a menos. Eu não tenho que me preocupar se preciso mesmo assim, de ganhar dinheiro a determinada prova, nem nada. E claro, isso para nós atletas não termos estado preocupados com essas coisas, são, como se costuma dizer, são mais 100 anos de vida em cima de nós. Temos aqui algumas perguntas, eu guardei-as mesmo para o fim, propositadamente, porque vão, daquilo que eu percebi das perguntas, vão um pouco quase todas tocar ao último tema que tinha aqui até para falar. Nós vemos que estamos em Portugal, não é? Não sabemos que se calhar
que não é, se calhar, os atletas, sem ser os de futebol, são um pouco muito maltratados, ou seja, são quase esquecidos ao longo de vários anos e só se lembram deles na altura dos Jogos Olímpicos e para exigir resultados, para exigir medalhas. Eu queria fazer uma pergunta primeiro ao Rui, porque também tínhamos aqui depois uma pergunta sobre qual é que eram as semelhanças no treino das europeias para as quenianas, qual é que é a diferença, por exemplo, de um atleta olímpico português com um atleta olímpico estrangeiro? Essencialmente no orçamento. Passa muito pela cultura desportiva de cada país, passa muito pelo investimento ou a falta dele. Portanto, nós temos, não somos os piores, naturalmente. Há países que o atleta, se quer ir aos Jogos Olímpicos, não tem qualquer apoio e que tem que fazer tudo sozinho e às custas dele. Mas em países, se calhar a nossa realidade aqui na Europa é se calhar uma realidade mais comparável. Há países que investem bastante no desporto em geral, que têm uma cultura desportiva que vai muito para além, para as outras das modalidades, com importâncias muito semelhantes ao futebol. E ainda aqui em Portugal, infelizmente, as coisas estão muito focadas no futebol. As outras modalidades são um bocadinho aquilo que estava a dizer, que nem sempre as pessoas acompanham o percurso dos atletas, e só se preocupam depois quando chegamos aos Jogos Olímpicos e que temos lá determinado atleta e que já ouvimos barbaridades como: eu pago impostos, eu posso exigir resultados. Portanto, todos nós pagamos impostos, portanto, todos estamos em pé de igualdade, ninguém tem que exigir nada a ninguém. Se acompanharem o processo do atleta, que faz com que ele esteja nos Jogos Olímpicos, se calhar vai perceber que já muito fez ele, tendo em conta as condições que nós temos em Portugal. Nós comparando, e eu dou este exemplo muitas das vezes, ou temos duas adversárias com quem até temos bom relacionamento, são duas inglesas, a Lily Patridge e a Charlotte Purdue, que são duas maratonistas, mais ou menos do nível, curiosamente, mais ou menos do nível da Salomé e da Catarina, e que nós vamos acompanhando um pouco o percurso que elas vão fazendo, já de há alguns anos para cá, e que têm condições que nós em Portugal são impensáveis. Portanto, elas estão constantemente em estágio em altitude, vão ora para a África do Sul, ora para a Austrália, passam grande temporada nos Estados Unidos, estão muitas vezes aqui no sul de Espanha, pela questão do clima, e com elas vai sempre o treinador, vai sempre o fisiologista ou o fisioterapeuta. Portanto, é uma equipa que anda atrás daquela atleta para que nada lhe falte. Em Portugal as coisas são completamente diferentes. Nós temos, obviamente, o apoio do Comitê Olímpico Português. Temos, obviamente, o apoio da Federação Portuguesa de Atletismo, mas em Portugal é uma questão mais cultural, uma questão em que toda a sociedade, toda a comunicação social está focada no futebol, tudo o resto é um pouco esquecido, e que depois, obviamente, faltam os recursos. Não há apoios, não há transmissões televisivas, logo não há empresas a patrocinarem. Não há grande visibilidade, portanto, o retorno das marcas não é sequer comparável com o futebol. Portanto, essa para mim é a grande diferença, tem a ver com o orçamento. O orçamento que está disponível para o atleta, para o processo de qualificação e de preparação dos Jogos Olímpicos, que há diferenças enormíssimas e que depois, muitas das vezes, determinam as diferenças de classificação nos Jogos Olímpicos, ou em qualquer campeonato da Europa, ou qualquer campeonato do mundo. Salomé, sentes por vezes alguma frustração por saber se calhar que tens capacidade para dar mais e que se calhar que com mais apoios conseguias atingir ainda patamares mais elevados? Sentes isso, especialmente quando vais competir assim nestes palcos como os Jogos Olímpicos, um campeonato do mundo? Sentes isso?
Frustração não é a palavra correta, porque eu não me sinto frustrada, muito pelo contrário. No nosso caso, o Rui, com pouco, consegue fazer muito. Com o pouco que temos, nós conseguimos ser competitivas a nível internacional. Temos marcas bastante interessantes no nível da maratona e já são marcas interessantes a nível internacional. Se calhar, acho que a palavra correta é mais entristece-me um Entristecida. pouco. Sim, entristece-me um pouco, que é o facto, aí está, tem a ver com a cultura, não é? Enquanto, por exemplo, aí está, como o Rui diz, temos ligações, neste caso, com a Charló e com a Lili, e são realidades completamente diferentes. Eu posso dizer que, tipo, às vezes falo com elas. E ou estão em estágio, não é? Ou estão na Austrália, ou a Lili, neste caso, no sul de Espanha, e elas constantemente estão em estágios. Por exemplo, para terem uma noção, o meu treinador não vive do atletismo, porque não é possível em Portugal, no caso do meu treinador, e estamos a falar de um treinador que treina duas atletas com mínimos para os Jogos Olímpicos. Não vive do atletismo. O meu treinador tem o trabalho dele, trabalha de manhã até à noite e depois do seu horário de trabalho vem dar o treino às atletas. Ou seja, o meu treinador supostamente não precisaria disto, não é? Porque ele tem o trabalho dele. Agora, entristece-me não reconhecerem isso. Como é que é possível um treinador olímpico, não é? Não, nós não podemos muitas vezes ir para estágio, está, porque o orçamento não permite, não é? E porque o meu treinador também não pode vir ao trabalho. Para terem uma noção, o meu treinador gasta as férias do ano inteiro dele, supostamente as férias dele, para vir em determinadas alturas que ele acha conveniente, estágios. Depois, supostamente, quando ele deveria gozar férias, não pode porque gastou-las comigo e, neste caso, por exemplo, com a Catarina, a fazer estágios, a acompanhar-nos para competições como os europeus, como os campeonatos do mundo, porque tudo isso não é justificável no emprego do meu treinador, não é? E acho que é isso que me entristece, enquanto que vejo todas as atletas que vão aos campeonatos do mundo, aos campeonatos da Europa, com o treinador sempre acompanhá-las. Elas vão para estágios durante 1 ou 2 meses e o treinador vai junto. O que me entristece é isto, acho que é não reconhecerem o trabalho de um treinador. E falo no caso do meu treinador, porque eu tenho noção da realidade que ele vive. O Rui passa temporadas, não é? Constantemente ligado a nós e esquece da sua vida, muitas vezes, social, porque não pode, porque ele se calhar não sai um sábado à noite com os amigos, ou se calhar não está mais tempo com a família, porque no dia a seguir tem uma prova e vai-nos acompanhar. E se calhar muitas vezes temos uma prova no Algarve e o Rui levanta-se de madrugada, porque não pode ir no sábado, porque muitas vezes ele trabalha no sábado, levanta-se de madrugada para conseguir estar na prova no domingo a acompanhar-nos. Acho que esta é a realidade. A nossa realidade, é a realidade de Portugal, isso. Eu não sei se há mais Ruiz no país, mas podem ter a certeza que o Rui, com o pouco, que é mesmo muito pouco, as pessoas dizem que pagam os impostos, nós também os pagamos, e mesmo assim acreditem que é muito pouco. E acho que é isso mesmo, acho que é a nossa realidade, e se calhar muitas pessoas que poderiam estar no lugar do Rui já tinham dito: pá, eu não estou por isto, porque o Rui pagou muitas vezes para o atletismo. Não há retorno. Muitas vezes pagou. Agora, tipo, temos o apoio, não é? Algum apoio, neste caso do Comitê e da Federação, mas mesmo assim não é possível, no caso, por exemplo, do meu treinador, viver do atletismo. E acho que é isso que me entristece. A palavra não é frustração, porque não me sinto frustrada, mas sim entristecida. Estava aqui uma pergunta para ti, mas vai um pouco também de acordo com isto, que era se não devias treinar no Centro de Alto Rendimento do Jamor. Tu moras no norte, o teu treinador que está cá em cima, tudo, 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 ou seja, eles não têm lá uma casa para estás a viver lá em baixo.
mas acho que seria também um pouco por aí, não é? O que é no centro Tens cá em de cima, alto numa pista. rendimento de Jamor, eu tenho cá em cima, é a pista. Basicamente, aquilo chamam um centro de alto rendimento, mas os atletas não vivem lá, não é? É basicamente uma pista. Claro que, além disso, nós temos que confiar nas pessoas com quem trabalhamos. Eu até podia ir para o Jamor, mas eu não conheço ninguém lá. Eu não. A palavra certa é mesmo, eu não confio em ninguém lá, porque está, eu trabalho com o meu treinador cá em cima e o meu treinador tem um trabalho. E se eu consigo evoluir, assim, acho que não, como se costuma dizer, vou mudar para quê? Se o melhor está aqui. Se eu tenho o melhor treinador comigo, para que é que eu vou mudar? Acompanhamentos à distância é possível, mas no caso de um atleta de alta competição, não é bem assim. Nós não conseguimos. O treinador tem que estar presente, tem que observar os treinos, tem que perceber o atleta naquele momento durante o treino. Acho que ir para o Jamor não era uma solução viável, como é lógico. Mas claro, se calhar construírem um centro de alto rendimento no norte. Porque é que num país inteiro nós só temos apenas um centro de alto rendimento? Não é? Se calhar se for a Londres, e estou a falar só de Londres, não de Inglaterra inteiro, se calhar em Londres eles têm, sem exagero, o quê? 20, 30 centros de alto rendimento, por exemplo. E aí está, os atletas vão para estágio e vai toda a sua equipa técnica. Eu vou para estágio, vou com o meu treinador e com muita sorte, porque às vezes até ir com o treinador é difícil porque não há orçamento. Não é? Acho que no Jamor, para mim, não seria a solução. Agora, não sei. Mariana, tem aqui também, esta parte aqui desta pergunta também podia ser respondida para o Rui, vou passar a bola a ti, relacionado com aquela semelhança do treino entre as europeias e as quenianas. Quer deixar aqui algo mais chega sobre também que existem algumas diferenças genéticas, morfológicas e fisiológicas entre duas populações tão distintas, com características específicas, por isso logo por aí, há muitas coisas que têm que ser diferentes. Não se pode estar a comparar um tipo de treino para uma cidadã europeia, para uma cidadã caniana, quando a fisionomia delas muitas vezes é diferente e a fisiologia é diferente. Espera. É mesmo muito diferente. Ouviram a parte inicial? Ouviste? Ok. Geneticamente é muito diferente. O tipo, por exemplo, de fibras musculares que as quenianas têm é diferente à quantidade de fibras musculares que nós europeias temos. A nível também da fisionomia, da parte da magreza, no fundo, ou seja, a Salomé, para ter um índice de massa gorda e massa magra, comparativamente às quenianas sempre tiveram aquela fisionomia, ou seja, nasceram, viveram também em alta altitude, que influencia bastante a fisiologia muscular e a fisiologia global do corpo humano, e isso influencia o rendimento delas, ou seja, não é o plano de treino que eu acho que diferencia. É mesmo as questões que nós estou a falar e as pessoas que estou a falar, é mesmo geneticamente, biologicamente, o corpo delas é muito diferente das europeias, até porque nós somos canianas, a fazer se calhar a própria velocidade. Temos mais os Estados Unidos, a Jamaica, mas Quénia é muito mais resistência do que velocidade, ou seja, temos ali as fibras, se calhar tipo 1, em muito maior quantidade. Muito mais resistentes para fazer maratonas, para fazer provas muito mais longas, e elas são muito mais resistentes às europeias. Não tem a ver muito com o treino, mas isso os treinadores, se calhar, falam entre eles, e eu não sei como é que é o plano de treino no Quénia, porque também influencia muito alto, porque eles vivem, dormem e sempre em alta altitude, e nós não, não é? A Salomé, para ter alta altitude, tem que se calhar coelho para ter uma tenda de altitude, por exemplo, e influencia bastante no, naquele pormenorzinho que ela falou de quando competimos a nível mundial, um pormenor de ter
alta altitude, dormir, treinar é muito importante. Rui, não sei se queres já também alguma coisa sobre isto, relacionado com a parte do treino das canianas e das europeias. Dava quase aqui um tema para só exclusivo Sim. dessa área. Em causa que a Mariana concordou, eu acho que a questão vai muito para além disso. Acho que passa muito, e essa é a minha convicção, passa muito pela cultura desses países, isto é. Eles desde muito cedo que estão habituados, até porque não há grandes meios de transporte, a fazer grandes caminhadas, levam um estilo de vida bastante ativo enquanto crianças. Depois todo o país ou toda a comunidade está direcionada para a corrida, para o atletismo. Portanto, não se conhece a Seleção Nacional de Futebol Keniana ou uma seleção nacional de basquetebol ou handball, portanto, praticamente toda a comunidade daquele país, quem diz o Quénia, a Etiópia, portanto, e países ali daquela zona, vivem o atletismo como ninguém. Eles olham para o atletismo como sendo, se calhar, um meio de subsistência ou até um meio de subir na hierarquia social. É uma forma que eles encontram de ganharem qualidade de vida. É um fenómeno interessante, portanto, não há caso conhecido de nenhum filho de um campeão mundial ou campeão olímpico que tenha dado atleta. Isto porquê? Porque já nasceu num berço de ouro e não tem necessidade de provar nada a ninguém, portanto, não tem necessidade de sofrimento. E nós, com frequência, vemos treinos de quenianos e etíopes onde têm 200 e 300 atletas no treino, portanto, e nós cá não temos essa base de recrutamento no meio de tanta gente que tem que aparecer muitos fora de série. Naturalmente que em Portugal há muitos atletas ou há muitas pessoas que dariam grandes atletas e que por vários motivos se enverdaram por outras situações, quer esteja para outro desporto ou até fora do desporto. E se calhar tinham capacidades genéticas para ser grandes atletas. Portanto, acho que para além das questões de fisiologia, há muitas questões também ligadas à questão social. Naturalmente, o facto de viverem constantemente em altitude, naturalmente que deve influenciar, mas acima de tudo, a cultura. Portanto, nós no passado fomos, de certa forma, o Quénia ou a Etiópia da Europa. Nós tínhamos um país mais pobre, na altura do Carlos Lopes, da Rosa Mota. Portanto, eram pessoas que tiveram infâncias onde, para subir na sociedade, tiveram que lutar pelas coisas. Não eram, hoje em dia está tudo muito mais facilitado. As crianças de hoje passam muito tempo no computador, passam muito tempo ao telemóvel. Portanto, enquanto que nos países mais pobres, e falamos do Quénia ou da Etiópia, os miúdos brincam na rua, os miúdos têm que se fazer à vida se querem ser alguém. Portanto, e veem no atletismo uma forma de subir na vida. E que naturalmente isso depois influencia os resultados deles. Mas pronto, estaria aqui uma conversa Dava ainda um tema. longa. Mas fica aqui um bocadinho daquilo que eu penso e numa outra oportunidade conversamos este tema muito mais a fundo. Falaste tipo o caso aí no Carlos Lopes e Fernando Ribeiro, outros atletas mais antigos. Tínhamos aqui uma pergunta mesmo relacionada com isso, que era aquilo que eu percebi que o Pedro estava aqui a perguntar, porque é que agora com nós com melhores condições, melhores equipas a envolver os atletas. Os resultados a nível de tempos dos atletas de meio fundo e fundo, ficam abaixo do nível das que se viam há uns 10, 15 anos atrás. É um bocadinho aquilo que eu falava, isto é, hoje eu vejo, noto grandes diferenças. Eu continuo ligado à formação, portanto, eu tenho uma equipa de formação, eu colaboro com o Futebol Clube Vizela, sou treinador do Futebol Clube Vizela já há muitos anos, clube que aliás formou a Salomé Rocha e a Catarina Ribeiro, portanto, eu sempre fiquei ligado ao clube, e noto claramente diferenças substanciais na predisposição para o treino
há 20 anos atrás para os jovens da atualidade. Eles hoje têm muito mais questões com que se distrair e que lhe tiram o foco do processo de treino. Há sempre um coleguinha da escola que faz anos e vão para a noite festejar, há sempre uma ida ao cinema, há sempre jogos de computador que fazem-nos estar acordados até altas horas da manhã. Portanto, que há uns anos atrás não havia tanto essa tendência, que os jovens, e eu recordo-me de alguns atletas que tive, que eram fenomenais, e que viam no atletismo uma forma de sair de casa e conhecer as cidades, porque de outra forma não conseguiam. Eu tive dois atletas que eram os dois irmãos mais novos numa família, já não me recordo, mas eram bastantes, pai, uns 20 irmãos, uma coisa assim astronómica, e que se eles não estivessem no atletismo, estavam em casa a trabalhar e eles preferiam ir para o atletismo. Portanto, havia no atletismo uma forma de se escapar aos trabalhos forçados ou bastante exigentes em casa. Havia uma forma de passear e conhecer outras cidades. Havia no atletismo uma forma de estar com os amigos. Portanto, dedicavam-se de corpo e alma e eram jovens com um grande espírito de sacrifício, com grande entrega ao processo de treino e eram bastante competitivos. Hoje em dia, até muitas das vezes, nós vemos o pai ou a mãe que até desanima o filho ou a filha de ir ao treino porque está a chover. Portanto, e na altura isso não existia. Na altura, o estar a chover, ou estar frio, ou estar sol, era igual. O pai, pouco ou nada, interferia nesse processo. E hoje em dia, os pais, e naturalmente, se calhar, eu um dia quando for pai, irei fazer isso, não sei. Mas há aquele espírito de proteção das crianças que há uns anos atrás não era assim tão acentuado. Portanto, eu acho que passa muito por aí. Felizmente somos o nível de vida vai subindo em Portugal, socioeconómico, e que as pessoas se habituam a ter mais regalias, a ter mais qualidade de vida, e a qualidade de vida passa por questões mais sedentárias, passa por questões de lazer aliadas a outro tipo de distrações. E há uns anos atrás havia muito mais foco e muito mais empenho no processo de treino e no processo de recuperação. É verdade, ainda há poucos dias tive a oportunidade de ler uma entrevista feita há uns anos ao professor Muniz Pereira, que abordava um pouco o atletismo em Portugal, e ele mencionava mesmo isso. Por exemplo, até contou uma história de um atleta que ele treinou, que depois foi atleta olímpico, que na altura foi ao Sporting fazer ia para fazer testes para uma modalidade e por acaso calhou num dia que estavam a fazer captações para o atletismo do Sporting. Olha, vem, e o professor Muniz Pereira chegou ao pé dele e disse, vem treinar, e ele acabou por acabar depois um atleta olímpico de grande qualidade. E ele falou também de da equipa dos carteiros, que eu chamava, acho que era carteiros, há muitos anos, que era um conjunto de atletas que eram, a profissão deles era crescer em carteiros, então o treino deles, como eles não tinham tempo para treinar, o que eles faziam era, enquanto andavam a distribuir as cartas, eu punha-os a correr a distribuir cartas. Ou seja, basicamente o treino deles era a profissão, era treinar com as cartas na mão, em vez de andarem nas motos ou outras coisas quaisquer, andavam a correr, a fazer os treinos com as cartas na mão. Mas é interessante ver que as coisas evoluíram, há coisas boas, mas também depois lá está, vem traz sempre o outro lado da moeda. Como disse o professor Muniz Pereira, o atletismo em Portugal é preciso um grande nível também de queres morrer, entre aspas, para se ingrar e de ser resiliente e de ir um pouco contra tudo e contra todos e conseguir obter os resultados, por exemplo, como a Salomé já conseguiu. Para concluir, queria só a cada um que dissessem três palavras que achem três palavras-chave para que possam definir o sucesso de um atleta olímpico. Posso começar eu? Sim, pode ser eu. Disciplina, resiliência e determinação. Salomé? Foco, confiança e concentração. Mariana? Ambição, sacrifício e humildade. Vocês conseguiram praticamente dizer 9 palavras sem repetir nenhuma. Muito bem.
Obrigado aos três por terem estado connosco aqui nesta hora, em parte tivemos aqui de conversa. Acho que foi bastante esclarecedor para quem nos esteve a ouvir, terem também um pouco a noção do outro lado dos atletas, que as pessoas normalmente estão habituadas a ver os atletas a competir e com as fotografias, depois nos pódios. Falta também saber então esta parte do outro lado do atleta, aumentarmos a disciplina, aumentarmos o conhecimento da população em geral, que também pratica desporto, não de forma profissional, mas que já com alguma regularidade, e que já se começa cada vez mais a ver pessoas a correr, mesmo de forma lúdica, mas que já gostam de competir, também perceberem, terem os exemplos como o da Salomé, os exemplos como os do Rui, perceberem como é que há de realizar os seus treinos, como é que há de definir os seus objetivos. Acho que é bastante importante saberem que não é só competir, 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 que às vezes é muito mais importante saber definir o objetivo, treinar e chegar lá, não é só acumular competição, atrás de competição, que isso muitas vezes dá asneira. Obrigado a todos, obrigado aos três, obrigado a quem nos esteve a ouvir por hoje. Há uma coisa que também necessitem, já sabem, podem entrar em contacto com qualquer um dos intervenientes, com o treinador Rui Ferreira, através da página dele, ou através da Running Force, com a Salomé, que também estará sempre disponível para vos ajudar, e a Mariana, através do contacto da Mariana mesmo, do Improve, ou através da Osteo Performance, teremos cá sempre para vos ajudar, para melhorar a vossa performance e para levar o atletismo também para melhores caminhos, para melhorarmos o atletismo português, para voltarmos outra vez aos níveis, como dizia o Pedro Ventura, aos níveis do antigamente, que eu acho que não estão assim tão diferentes, mas que iremos conseguir certamente bater-nos com os melhores num futuro breve. Obrigado aos três, não sei se querem deixar mais alguma mensagem, se não, boa noite, que a Salomé também é uma atleta, tem que descansar, o descanso é fundamental, por isso, obrigado a todos. Obrigada, boa noite.